Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, bom dia a todos. Bom dia. Dizíamos, e bem, respondendo a esta saudação mais litúrgica, que estamos reunidos no amor de Cristo. E, queridos irmãos, há já algum tempo que não nos reunimos no amor de Cristo e reunimos agora, parece sempre assim um bocadinho estranho, ou mais complicado, podíamos dizer. Alterávamos as nossas rotinas, nós, para nos proteger e proteger os outros, tivemos que estar mais resguardados, fomos ficando mais distantes e também com mais dificuldades em estarmos juntos, em partilharmos o mesmo espaço, as mesmas vivências. E nada melhor que hoje, este dia, em que celebramos os arcanjos São Miguel, São Gabriel e São Rafael, para retomarmos a nossa reunião em Cristo, retomarmos a nossa atividade aqui no hospital, porque nos arcanjos temos aquele que nos dá força, aquele que nos cura, aquele que nos traz sempre um anúncio de Deus para nos levar a estar mais ao serviço dos nossos irmãos. Para celebrarmos santamente esta Eucaristia, vamos começar por reconhecer que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes, pensamentos, palavras, atos e omissões, cometendo a culpa da minha própria culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas. E glória a Deus aos homens e aos humanos. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os roubamos. Nós os bendizemos, nós os amamos, nós os glorificamos, nós os damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós tirais a direita do Pai, tenha piedade de nós. Só vós, Jesus Santo, só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor Deus do Universo, que estabeleceis com admirável providência as funções dos anjos e dos homens, concedei propício que a nossa vida seja protegida na terra. Por aqueles que eternamente vos assistem e servem no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Eu estava a olhar quando foram colocados os tronos e um ancião sentou-se. Tinha vestes brancas como a neve e os cabelos eram como a lã pura. O seu trono eram chamas de fogo com rodas de lume vivo. Um rio de fogo corria, irrompendo diante dele. Milhares de milhares o serviam e miríades de miríades o assistiam. O tribunal abriu a sessão e os livros foram abertos. Contemplava eu as visões da noite, quando, sob as nuvens do céu, veio alguém semelhante a um filho do homem, dirigiu-se para o ancião venerável e conduziram-no à sua presença. Foi-lhe entregue o poder, a honra e a realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviram.
O seu poder é eterno, não passará jamais, e o seu reino jamais será destruído. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Jesus respondeu,
Porque te disse, eu vi-te debaixo da figueira, acreditas? Verás coisas maiores do que estas. E acrescentou, em verdade vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sem me alongar muito, primeiro queria manifestar-vos a alegria de terem estar aqui convosco hoje. Não só porque já não estávamos há muito tempo, mas por estarmos assim, estarmos aqui, quer a direção do hospital, quer a direção da Liga dos Amigos do Hospital São Miguel, quer os voluntários, quer, e de uma forma muito especial e querida, os nossos pacientes, doentes que estão aqui internados, quer o pessoal hospitalar, apresentados aqui na enfermeira que nos está a ajudar a cantar, e todos os outros. Mas estar aqui porque este tempo da pandemia, como eu dizia ao início, vamos estar tão distantes uns dos outros e a mudar tanto as nossas rotinas. Nós normalmente, não sei se sabem, estávamos habituados, quando estávamos a dialogar, a olhar para os lábios do outro e lemos a partir muito também do que o outro vai fazendo a nível de expressões faciais e labiais. E atualmente a pandemia, por causa do uso da máscara, fez com que toda a nossa concentração se focasse nos olhos, imaginei. Porque já não vemos o resto, então focámos nos olhos para tentar ver alguma coisa. Porque nós somos mais do que a palavra que sai pela nossa boca. Tudo aquilo que nós somos é uma expressão de algo muito profundo. É a expressão da pessoa. E ficamos tão diminuídos nesta expressão que nós agora sentimos uma imensa dificuldade em estar e falar uns com os outros, ao ponto que muitas vezes já se passou comigo, e certeza absoluta também já se passou convosco, de reclamarem comigo porque eu não fiz, porque eu não estive. Então, mas eu não podia fazer, a pandemia não deixava, mas podia ter arranjado uma forma. Nós estamos muito mais exigentes, um bocadinho mais riscos uns com os outros. Porque sentimos a falta de podermos exprimir, sentimos a falta dos afetos, sentimos a falta do outro. E isso fez com que agora cobrássemos uns aos outros essa falta, sem ninguém ter culpa, porque afinal de contas todos nos distanciámos para nos protegermos aos outros. Para isto, precisamos, então, desta presença de Deus velada, que é o que nós celebramos hoje nos Santos Anjos. É a presença de Deus velada, porque a Deus ninguém pode ver e permanecendo vivo, porque Ele está para além de tudo aquilo que é tangível e nós somos extremamente possíveis e por isso a Deus nunca poderíamos possuir nesta carne. Porque seria completamente um absurdo, um paradoxo. Como Ele está para além de tudo aquilo que é tangível, faz-se presente de forma velada e nós a essa presença damos o nome de anjos, de arcanjos. E em São Rafael, Ele faz-se presença que cura, uma medicina divina. E precisamos desta cura para sarar estas feridas interiores que se foram abrindo em nós pela ausência daqueles que amamos, pela ausência dos nossos hábitos e rotinas e que abriu em nós um vazio, muitas vezes, uma afetividade um bocadinho mais frágil. Precisamos desta presença de Deus que
em São Miguel é fortaleza para lutar contra todo o mal. E sabes, nós por vezes achamos que o mal está personificado numa personagem que nós chamamos de diabo ou demónio. Mas o mal nós experimentámo-lo todos os dias, dentro e fora de nós, porque o mal é natural também. Basta ver o que é que está a acontecer na ilha das Canárias. O vulcão é um mal natural. E não podemos atribuir aí a nenhuma personagem aquele mal. O mal é algo que faz parte da realidade e que põe em causa a nossa vida. E para nós não transformarmos esse mal no mal maior, respondendo ao mal que nos fazem com outro mal, precisamos desta fortaleza de Deus que se faz presente a nós neste Arcanjo São Miguel e que celebramos hoje em tantas localidades, lugares, freguesias aqui do concelho e do norte do país, sobretudo aqui do norte do país. Precisamos deste Deus que nos quer anunciar permanentemente e se dá a conhecer permanentemente, como deu a conhecer a Maria, a sua vontade de encarnar e por isso a necessidade que tinha dela para que o seu filho viesse ao mundo no Arcanjo Gabriel. E hoje a nós diz-nos o mesmo que disse a Maria, da sua necessidade que tem de cada um de nós para sermos esta cura para o outro, para sermos esta presença forte que ajuda o outro a vencer os males que o atormentam, os males que não o permitem viver com alegria, com felicidade. Começar as nossas atividades voluntariadas no dia de hoje, acho que é uma data que poderíamos chamar mais como uma coincidência, uma deoincidência. Uma coisa de Deus. Porquê? Porque, queridos voluntários, queridos irmãos, o que cada um de vós está chamado a ser é isto mesmo. É ser ao lado dos nossos doentes e pacientes, ao lado dos profissionais, porque também somos, de certa forma, um auxílio para estes profissionais, porque conseguimos dar o tempo que eles não conseguem nem podem dar pelas urgências que a sua função, a sua missão aqui no hospital implicam. É podermos ser, para os nossos enfermos, esta presença velada de Deus, para sermos nós estes anjos à cabeceira dos nossos irmãos. E é muito bonito, e agora diz que o Pai te diga, é muito bonito percorrer as nossas enfermarias e ouvir os nossos pacientes a dizerem tantas e tantas vezes. E então, na altura da pandemia, desculpai agora esta partilha, fui daqueles artistas que andam aí dentro das enfermarias, todo equipado, porque as pessoas pediam para que eu fosse, pronto, e arrisquei um bocado e, graças a Deus, não tive nada, não fui. Ainda não fui, espero bem não ser contagiado, mas fui lá para dentro. E é lindíssimo estar constantemente a ouvir. Estes enfermeiros são uns anjos. E não é uma vez, nem duas, nem três. Estes enfermeiros, rapaz, são uns anjos. Não ouvimos os voluntários, mas porque é que não ouvimos os voluntários? Claro, não podia ouvir vós no estado. Estávamos em casa, tínhamos que estar em casa, claro, não. Tinha que ser. Não quer dizer que quando nós estávamos ao serviço, os voluntários também não se ouvisse. Claro que também se ouvia. E acho que todos nós estamos desejosos que se volte a ouvir aqui neste hospital, mas em todo o centro hospitalar, dentro de Douro e Boga, que há anjos. Uns vestidos de amarelo, outros vestidos de branco. Mas que há anjos que estão permanentemente à cabeceira dos nossos doentes.
Queridos irmãos caríssimos, para celebrar o mistério da nossa redenção, suplicamos a Deus Todo-Poderoso para que todo o mundo seja purificado e renovado nestas fontes de vida e de bênção, dizendo: Senhor, vinde em nosso auxílio. Senhor, vinde em nosso auxílio. Por todos aqueles que se consagraram a Deus, para que perseverem fielmente no seu santo propósito, oremos, irmãos. Senhor, vinde em nosso auxílio. Pela paz do mundo, para que, livres de toda a perturbação, todos os povos possam servir a Deus com total liberdade de espírito, oremos, irmãos. Senhor, vinde em nosso auxílio. Pelas pessoas idosas e por todos os que sofrem a solidão ou doença, para que sejam confortados pela nossa caridade fraterna, oremos, irmãos. Senhor, vinde em nosso auxílio. Por todos nós aqui reunidos, para que usemos com sabedoria os bens temporais e possamos aderir desde já aos bens eternos, oremos, irmãos. Senhor, vinde em nosso auxílio. Ser propício, Senhor, ao vosso povo suplicante, para que receba da vossa generosidade o que por vossa inspiração vos pede, por nós, senhores. Amém. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo bom que recebemos da vossa bondade, da terra, trabalho, homem que vos apresentamos e que para nós vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo bom que recebemos da vossa bondade, da vida e trabalho, homem que vos apresentamos e para nós vai tornar a minha salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor, sacrifício para a nossa para a nossa igreja. Aceitai, Senhor, este sacrifício de louvor e fazei pelo ministério dos anjos, seja levado à presença da vossa divina majestade e se torne para nós fonte de salvação eterna por nós, senhores. Amém. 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação. Dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Proclamamos a vossa imensa glória que resplandece nos anjos e nos arcanjos. E honrando estes mensageiros celestes, exaltarmos a vossa infinita bondade. Porque a veneração que eles merecem é sinal da vossa incomparável grandeza sobre todas as criaturas. Por isso, com a multidão dos anjos, que celebram a vossa divina majestade, nós vos adoramos e bendizemos, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade.
Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos Senhor a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição, vindo Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, aqui também presente, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Manuel, com todos aqueles que no mundo inteiro estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, os nossos familiares, amigos, benfeitores, todos aqueles que serviram no serviço de saúde, todos os que na vossa misericórdia já partiram deste mundo, a todos admiti na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nosso Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e com São José, seu Esposo, com os bem-aventurados apóstolos, com São Miguel, nosso padroeiro, com todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantar os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração, numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensina: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dê ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Deus que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar na tua morada, mas em tua palavra e em tua salvação. Corpo de Cristo. Amém.
Quem desejar comungar, retiram os lados da máscara, assim eu já sei. Vamos pedir a bênção dos voluntários e de todo o pessoal que colabora aqui, médicos, enfermeiros, profissionais técnicos, todos, para, porque eu um bocado dizia que as pessoas dizem que os enfermeiros são os heróis, mas por trás de vós está toda uma equipa, estão os médicos, estão da limpeza, os assistentes operacionais, os técnicos que estão nos gabinetes, senão nada disto funcionava. Mas se vós conseguiste ser esses anjos, é porque tudo isto funciona e damos graças a Deus por isso. Então vamos proceder à bênção. Inclinados para receber a Deus. Bendito sejais, nosso Deus e nosso Pai, por meio do vosso Filho, comendaste ao povo que vive a vida nova da graça, o cuidado diligente dos enfermos. Ouvi benignamente as nossas súplicas e fazei que estas pessoas, pela graça do Espírito Santo, sejam uma bênção e uma escola de caridade ao exercerem aqui os cuidados médicos e os enfermos sintam sempre a vossa presença ao prestarem o seu serviço com diligência, de modo que, confortados os doentes na sua tribulação, mais facilmente recuperem a saúde e vos deem graças com alegria por este grande benefício, por nosso Senhor. Amém. Amém. Oremos. Senhor nosso Pai, que nos fortaleceste com o pão do céu, fazei que, protegidos pelos santos anjos, sigamos firmemente o caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
E dêem paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E só, desculpe só, agradecer ao Presidente da Liga dos Amigos do Hospital a iniciativa, dizer que estou totalmente disponível, como sempre estive, para colaborarmos e que, dentro em breve, a ver se começarmos a nossa rotina. Muito obrigado. Para, de certa forma, sermos mais uma extensão destes braços tão grandes que um hospital precisa e necessita. E assim, sabes, antigamente a igreja é que era quase os hospitais, era tudo de igreja. Nós agora estamos quase só reduzidos a ser isto uns voluntários. Mas eu acho que é mais verdadeiro agora, sabes porquê? Porque até médicos, enfermeiros, os operacionais, os assistentes, todos eles podem ser a igreja, sem precisar de lá estar o padre ou a frente. Todos podem ser. A igreja deve ser. Por isso, já sabes que contais comigo e eu já sei que posso contar connosco. Muito obrigado.